Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de Exegese Bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica, e o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje, você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Eu quero convidar a igreja para que esteja abrindo a Palavra de Deus um texto que eu sei, eu já ouvi ele dizendo, mas que é um texto muito importante na vida do pastor Hidalgo, que é o texto de Provérbios, capítulo 3, do versículo 5 ao versículo 7. Provérbios, capítulo 3, do versículo 5 ao 7. E esse é o texto que alguém, não me lembro agora quem, de repente ele vai lembrar e vai falar, mas alguém lá no passado, no momento da sua conversão, ou nos momentos iniciais da fé cristã, da caminhada cristã, alguém disse esse versículo para ele, esses versículos para ele. E de modo que isso marcou a juventude do pastor Hidalgo. Eu posso testificar, né, no meu modo de enxergar, enquanto eu vejo, estou próximo dele, nós falamos todos os dias. E, de fato, ele já tem sido alguém que colocou em prática os conselhos que recebeu na sua juventude. E vamos ler aqui, então, Provérbios 3, de 5 a 7, que diz o seguinte: confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes do teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos e ele endireitará as tuas veredas. Não seja sábio aos teus próprios olhos. Teme ao Senhor e aparta-te do mal. São três conselhos importantes. Três conselhos que, de fato, nos trazem sabedoria e nos trazem também felicidade. Esse é o tema dessa mensagem, alusiva ao aniversário do pastor Hidalgo, mas também uma mensagem que pode, quem sabe, trazer esses mesmos conselhos, essa mesma sabedoria que foi norteando a juventude e a vida do pastor Hidalgo, também vai nortear, talvez, a sua vida nessa noite. Então, o tema da nossa mensagem de hoje é: seja sábio para ser feliz. As pessoas desejam ser felizes. E essa busca pela felicidade, às vezes, gera a infelicidade. Porque as pessoas podem querer buscar a felicidade em lugares onde não vão achá-la. Tem pessoas que, há poucos dias atrás, procuravam a felicidade no bloco de carnaval. Procuravam a felicidade no tipo de prazer que esse mundo oferece, que não traz de verdade uma felicidade duradoura, real. Às vezes, alguns momentos de alegria podem ser confundidos com um estado de felicidade. Mas o fato é que a felicidade que a Bíblia ensina, ela tem um outro caminho. Você vai achar a felicidade para a sua vida numa outra fonte. Essa fonte que o pastor Hidalgo bebeu na sua juventude, essa fonte que eu também aprendi a conhecer e a beber quando tinha 3 anos de idade e me converti ao Evangelho.
essa mesma fonte que tem norteado a vida de muitos. Quem sabe hoje você vai encontrar essa fonte para a sua real, duradoura, completa felicidade. Muito bem, nesse contexto de provérbios, aqui acontece uma figura literária muito interessante. Aqui não é Salomão falando para o filho dele. Aqui não é o rei falando para os seus súditos, que ele poderia com carinho chamar também de filhos. Mas aqui é uma figura literária chamada sabedoria. Portanto, a sabedoria aqui ela está personificada. E quem diz essas palavras é, claro, proverbista, provavelmente Salomão mesmo, mas usando essa figura literária da sabedoria personificada. E é claro, se a sabedoria fala, a gente deseja ouvir. Por quê? Porque a visão da sabedoria no mundo antigo não é a mesma visão de sabedoria do mundo greco-romano, que nós também acabamos absorvendo em nossa cultura ocidental. Do ponto de vista da Bíblia, a sabedoria ela não é daquela sabedoria filosófica, ser ou não ser, eis a questão, e ficar sentado pensando e confabulando sobre a vida. A sabedoria bíblica ela é muito prática. Então, quando Salomão escreve sobre sabedoria, ele diz com toda a propriedade que o temor do Senhor é o princípio de toda a sabedoria. A palavra hebraica rohma, que é a palavra traduzida como sabedoria, trata justamente de questões práticas da vida. Então, tenha sempre em mente, quando você lê na Bíblia, essa palavra sabedoria, ela indica situações práticas. Ou seja, ser sábio é saber fazer bem o seu trabalho. Ser sábio é ser um bom marido, uma boa esposa, cuidar bem dos filhos. Ser sábio é ser um bom filho. Ser sábio é fazer na prática tudo aquilo que você pode para ter uma vida tranquila, uma vida abençoada, uma vida feliz. Portanto, felicidade é temer a Deus em primeiro lugar. E felicidade é também buscar a sabedoria que você vai achar quando você a procura na própria lei do Senhor. Então, não é com essa vida dissoluta que você muitas vezes vê lá fora que você vai achar felicidade. Mas, às vezes, você pode achar a sua felicidade tão almejada, tão procurada, tão desejada, tão sonhada, simplesmente se você tiver um relacionamento com a pessoa certa. E essa pessoa certa é o Senhor Jesus Cristo. Então o texto começa a dizer para a gente, e esse texto responde algumas perguntas que eu gostaria de fazer para que você possa pensar, para que você possa meditar. Em quem você confia totalmente para guiar a sua vida? A resposta sincera que você der para si mesmo, na sua mente, ela vai revelar para você o que de fato é, quem de fato é a pessoa mais importante ou qual o valor mais importante na sua vida. Eu vou repetir essa pergunta, em quem você confia totalmente para guiar a sua vida? A segunda pergunta, quem é o seu verdadeiro influenciador? Hoje em dia está na moda você usar essa expressão influenciador de internet, alguém que vai fazer algum esquema de marketing para poder ser um coach da sua vida e vai mudar radicalmente o seu mindset. Então você começa a seguir os caminhos desses coaches, dos tantos influenciadores que existem no mundo. Claro que no universo de uma empresa não há problema nenhum em você buscar contratar, quem sabe, um coach para dar palestras na sua empresa. Mas num contexto de vida espiritual, meu chapa, aí o coach é outro. Quando você pensa no contexto de vida de santidade perante Deus, você não precisa de um treinador, de um coach. Você precisa de um pastor que vai olhar para você com olhos espirituais,
com olhos pastorais, e vai tratar com você não dizendo o que você quer ouvir para que você se sinta bem. Mas ele vai olhar para você e vai falar com você e dizer o que você precisa ouvir para ter de fato uma vida que seja consideravelmente espiritual e que agrade o coração de Deus. Então, essa segunda pergunta, quem é o influenciador real da sua vida, você precisa buscar a resposta sincera dentro do seu próprio coração. E a terceira e última pergunta, você realmente serve somente a Deus? Ou será que você também tem outro Senhor que você nem conhece, que você nem se dá conta? Quem sabe você está buscando servir as suas opiniões, a sua cosmovisão, a sua visão de mundo? Quem sabe você está tentando agradar todos os dias o seu ego, o seu sentimento de prazer? Eu tenho que ter prazer, e quanto mais prazer você busca, mais prazer você precisa buscar. E você vai entrando num loop infinito na busca da felicidade, do prazer, e você alcança, na verdade, a infelicidade, a tristeza, a mágoa, o vazio da alma. Isso vai criando uma cratera dentro do teu próprio coração. Mas o texto diz, no versículo 5, ele diz, qual deve ser o centro da nossa vida? E essa é a primeira questão, em quem você confia totalmente para guiar a sua vida? Você precisa achar o norte. Ser sábio é você conhecer o norte para a sua vida. E você dedicar a sua vida toda ao redor desse norte, sem perder o foco. Entende? Isso é ser feliz. Então o texto diz, qual o centro da sua vida? Versículo 5, confia no Senhor de todo o teu coração. Confiar no Senhor, confiar aqui significa entregar-se a Ele. O centro da verdadeira sabedoria é confiar a Deus com o seu coração inteiro, ou seja, sem reservas. É quando você consegue pensar na sua própria vida espiritual com alguém que está totalmente focado em agradecer a Deus, em servir a Deus, em fazer a vontade de Deus, e fica profundamente perturbado na sua alma, se percebe que houve algum desvio da vontade de Deus na sua vida, no mínimo que ele seja. Porque mais importante do que agradar a família, mais importante do que agradar os amigos, mais importante do que agradar alguém que você conheça, ou até mesmo mais importante do que agradar colegas de escola, colegas de trabalho, muito mais importante do que agradar a eles, que muitas vezes nem se importam tanto assim com a sua vida. Mais importante do que agradar as pessoas falíveis, pequenas muitas vezes, apequenadas até no seu, na sua própria visão de mundo, é você conhecer a Deus, amá-lo, confiar nele, fazer de tudo para não desagradar o coração do teu Deus. Confia no Senhor de todo o teu coração, com a alma inteira, com a vida inteira, com o coração aberto, peito aberto para servir a Deus e fazer a vontade dele. E o texto continua, não se estribe no seu próprio entendimento, ou seja, não se estribe, ou seja, não coloque o apoio da sua vida nas suas opiniões pessoais. Porque o seu próprio entendimento é a sua cosmovisão. É o modo como você enxerga o mundo. É o modo como você quer levar a sua vida nesse mundo. Alguns constroem toda a sua vida em busca de dinheiro. Tudo na vida dele é pensar em dinheiro, é pensar em lucro, ficar rico, ficar milionário. Outras pessoas também constroem a sua vida em torno de situações de uma felicidade passageira, efêmera. Ele quer prazeres, então ele quer buscar
ter experiências que tragam prazer para a vida dele. E vai colecionando experiências, e mal percebe ele que além dos prazeres, além das alegrias, ele também está colecionando decepções. Não falta exemplo de artistas, inclusive na própria MPB, poetizando as suas frustrações, poetizando as suas lutas, as suas questões, os seus desesperos da alma. E esse grito da alma, a gente consegue se identificar. Mas a Bíblia já trouxe a resposta da nossa felicidade. Temer a Deus, confiar em Deus, com o coração aberto, e não confiar na nossa própria visão de mundo. Porque Jeremias disse que o coração do homem, ele é enganoso. O nosso coração nos prega peças. E se a gente ficar muito preso ao que a gente deseja, a gente vai acabar caindo. E nem sempre essas quedas que a vida nos dá, elas são quedas que são fáceis de se levantar. Confie em Deus de todo o teu coração. E não se apoie, não se recline, porque aqui a palavra binar em hebraico é reclinar, é como as pessoas comiam antigamente. As pessoas não comiam sentadas em mesas ou com um prato na mão vendo uma televisão no sofá. As pessoas faziam as suas refeições com uma mesa baixa, tipo uma mesinha de cabeceira baixinha, com o travesseiro no chão e reclinado sobre o travesseiro, jogando todo o peso do corpo para um dos braços e com a outra mão, geralmente a mão direita, pegando a comida para poder se alimentar. O que o salmista, o que o proverbista está dizendo aqui, o que a sabedoria está falando, não se apoie, não apoie o seu corpo, a sua vida, no seu próprio entendimento, porque ele vai frustrar você. Você precisa aprender, nós precisamos aprender a confiar em Deus com o coração inteiro, com o coração aberto. Versículo 6. Vemos aqui a resposta para a segunda pergunta que eu fiz. A segunda pergunta que eu fiz é: quem é o seu verdadeiro influenciador? O versículo 6 vai te responder. Quem deve ser o seu verdadeiro influenciador? Veja aqui como você precisa ter a sua cosmovisão convertida a Deus. Meu irmão, minha irmã, você não é o Senhor, a Senhora da razão. Claro que você pode cultivar as suas opiniões, mas não colocar as suas opiniões como sendo o centro da sua própria vida. Versículo 6 diz, como nós já lemos: reconhece o Senhor, reconhece-o em todos os teus caminhos. A palavra caminhos aqui, Terer, significa o modo como estou conduzindo a minha vida, o meu caminhar, o modo como estou levando a minha vida, ou seja, a minha visão de mundo, os meus valores. Quais os valores que têm norteado a sua vida? São valores terrenos apenas? São valores simplesmente que têm algum prazo de validade aqui na Terra? Ou será que são valores eternos? Ora, o texto bíblico básico do ano passado foi: buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Em outras palavras, o meu valor principal tem que ser os valores da minha espiritualidade, da minha comunhão com Deus, da minha confiança irrestrita, total, completa no próprio Deus. E então, com os valores ajustados, adequados ao reino de Deus, eu consigo encontrar a felicidade, porque Deus vai me fazer feliz. Porque primeiro, com minha conduta, eu faço Deus feliz. Quer que Deus te faça feliz, meu irmão, minha irmã? Primeiro, se ocupe em fazer Deus feliz com a sua vida. Na época do dilúvio, a única coisa que salvou a humanidade foi Deus ver em Noé alguém que estava temendo a ele
e que estava agradando o coração dele. A palavra de Deus diz lá em Gênesis que Noé, porém, diante de toda a sua geração pecadora, caída, depravada, de toda a sua, aquela geração, Noé, porém, ele deu a nota destoante que agradou o coração de Deus. Noé, porém, achou graça diante de Deus. Que esse seja o porém que nós possamos ouvir do próprio Deus, diante de uma geração às vezes tão corrompida, porém, o pastor Davidson Mignon agradou o coração de Deus, achou graça diante de Deus. Porém, o pastor Hidauro Campos achou graça diante de Deus. Porém, João, Maria, José, tantos irmãos acharam graça diante de Deus. Versículo 6, portanto, fala de cosmovisão e o quanto você precisa converter a sua para os valores do reino de Deus. O próprio Salmo 1, versículo 1, diz isso. O texto que até conhecemos bem também. Bem-aventurado, ou seja, feliz, o homem que, primeiro, é o homem que deixa de fazer muitas coisas. A primeira delas, bem-aventurado, feliz, o homem que não anda no conselho dos ímpios. Não anda naquele caminho errado dos ímpios. Depois, o homem que não se detém no caminho dos pecadores. Ele estava em movimento antes. Agora ele gostou tanto do caminho dos ímpios que ele parou. Ele parou nesse caminho e agora está ali contado junto com os pecadores. E além disso, bem-aventurado, feliz o homem que não se assenta na roda dos escarnecedores. Ele estava andando, parou, agora está sentado. Ele encontrou o seu ambiente. Agora ele está ali tão pecador, tão escarnecedor quanto os outros. Feliz é o homem que não segue esse caminho da degradação. Mas é o homem que teme ao Senhor, que o reconhece em todos os seus caminhos. É aquele que, de fato, reconhece a Deus, ou seja, coloca a Deus em perspectiva primeira em todas as decisões da sua vida. Esse é feliz. E por fim, para a gente poder citar alguns versículos aqui, antes de trabalhar ainda o versículo 7, eu quero citar três versículos aqui, que você apenas ouça o que esses textos falam para ilustrar esse tópico que estamos falando aqui. Provérbios capítulo 16, versículo 3 diz o seguinte: confia ao Senhor as tuas obras e os teus desígnios serão estabelecidos. Ainda no Provérbios 16, versículo 9, o coração do homem traça o seu caminho, mas o Senhor lhe dirige os passos. Salmo 37, versículo 5, tão amado, tão recitado: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Entregar o caminho ao Senhor é como se alguém que está com a pedra gigante, ele está à frente de uma ribanceira, ele rola a pedra para que a pedra desça a ribanceira inteira e ele se veja livre daquele fardo. Entregar o seu caminho ao Senhor é entregar a sua vida a Deus como alguém que está rolando o fardo de uma pedra pesada, deixando que Deus agora esteja cuidando dos seus caminhos, dos seus pensamentos, do direcionamento da sua própria vida. Então, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. E fechando aqui o versículo 6 de Provérbios, capítulo 3, nós vemos aqui a palavra endireitar, o verbo hebraico yashar, que significa literalmente tornar plano, tornar reto, aplainado, ou seja, na mentalidade hebraica antiga também, a pessoa conhecia a lei de Deus. Quem pertence ao povo de Deus conhece a lei de Deus desde a infância. Mas algo acontece no meio do caminho que ele toma algum atalho e se desvia do caminho de Deus, e isso é pecado. Então a palavra que aparece aqui, a palavra voltar-se, a conversão na mentalidade hebraica é voltar para o caminho certo, que você conhecia antes, mas que você se perdeu. Então aqui
O Senhor endireitar o caminho significa o Senhor fazer com que você retorne para o caminho correto. O caminho que você conhecia antes. O caminho que passa a ser o caminho correto para a sua própria vida. Versículo 7, para a gente fechar então, porque eu não quero me delongar nessa mensagem. Veja aqui o versículo 7. Não sejas sábio aos teus próprios olhos. Teme ao Senhor e aparta-te do mal. E esse versículo responde à última pergunta que eu fiz lá no começo. A pergunta é: você realmente serve somente a Deus? Ou será que você também serve às suas opiniões, o seu ego, o seu pensamento inflado, as suas opiniões terrivelmente fortes e às vezes até terrivelmente incoerentes? O ser humano, ele é insaciável no seu coração para fazer o que é errado. Infelizmente, essa é a nossa condição após o pecado. Mas felizmente que temos a resolução para isso. Em Cristo Jesus, Ele é a sabedoria de Deus. Ele é que nos faz felizes. Ele é que propiciou para que tenhamos o relacionamento restaurado com Deus. E em Cristo Jesus, se temos um coração humilde, nós nos arrependemos dos nossos erros, retornamos para o caminho correto e então aprendemos a fazer a vontade de Deus, confiando nele com todo o nosso coração. Buscar humildade também para termos santidade perante o Senhor. O texto diz: não seja sábio aos teus próprios olhos. Ou seja, não esteja buscando um tipo de conduta na sua vida que vai agradar as suas opiniões. Porque às vezes as suas opiniões são opiniões deturpadas. Mas quando estamos submetendo as nossas opiniões com humildade à vontade revelada de Deus, então sim alcançamos e encontramos o segredo da felicidade. A humildade é uma característica do sábio, enquanto que a arrogância é o atributo do tolo. De fato, isso está em Provérbios capítulo 12, versículo 15. O caminho do insensato aos seus próprios olhos parece reto, mas o sábio dá ouvidos aos conselhos. Temer a Deus é a última palavra importante do versículo 7. Temer a Deus, a palavra yare, significa você ter um respeito, um profundo respeito à pessoa de Deus. Não é você fazer piada com o nome de Deus. Não é você levar a vida cristã de serviço a Deus, os valores de Deus, de qualquer maneira. Mas é você ter aquele respeito perante Deus. E esse respeito a Deus vai fazer com que você se aparte de fazer qualquer tipo de mal, o menor que seja. Qualquer pecado, por menor que seja, se você tem consciência dele na sua vida e você tem experiência de temor a Deus, você se sente profundamente incomodado e não vai sossegar a sua alma enquanto você não resolver esse pecado diante do Senhor. Mas se você tem o coração dilatado para o pecado e se você costuma constantemente cometer os mesmos pecados, não confessá-los, não se arrepender deles, ele vai se tornando algo real, algo concreto, algo comum na sua vida, você está apagando a ação do Espírito Santo na sua vida espiritual. E a Bíblia diz, Paulo disse: não extingais o Espírito de Deus. Extinguir é apagar. Porque pode chegar um momento em que o Espírito Santo não vai mais agir na sua vida. Então, diante de Deus, que a gente possa temer o Senhor e querer de verdade, com o coração totalmente disposto a se afastar de todo mal. Buscar a santidade é importante para que estejamos demonstrando ao mundo que nós tememos a Deus. E se fazemos assim, nós somos exemplo para o mundo também. Por fim,
todas essas perguntas que foram feitas, eu quero apenas resgatar para vocês a resposta de todas elas. A primeira resposta para que você seja sábio e feliz: confiar totalmente em Deus para guiar a sua própria vida. O segundo segredo da felicidade: ser totalmente influenciado pela cosmovisão divina e não trocar a cosmovisão divina por outra cosmovisão que o mundo vai tentar te oferecer, até forçar para você. E o terceiro segredo: respeitar a Deus e buscar a santidade para agradá-lo. Esses são os segredos da felicidade. Pastor Edaro, ele já colecionou na sua vida, na prática, eu posso dizer isso, porque eu convivo com ele todos os dias, como eu já disse, ele colecionou, e ele pode exemplificar essas três questões básicas que ele recebeu lá na sua juventude. E hoje, com a sua juventude ainda, mais uma juventude mais experiente, ele pode dizer com toda certeza de que ele teme ao Senhor, confia no Senhor de todo o seu coração e não está completamente entregue às suas opiniões particulares, pessoais e ao seu coração. Ele coloca em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. Que nós possamos também fazer como ele, seguindo o exemplo do nosso pastor, fazer igual, para que de fato sejamos sábios e felizes ao longo dessa vida. Deus nos abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até, se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Pignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.